Então, galera, se eu cair aqui, vai ser engraçado. Porra, só não posso quebrar a câmera. Yeah, Felipe, use the rope. No, no shame in your game. Felipe ficou, hein, galera. Felipe ficou, hein. 3 anos depois, Felipe ainda tá ali embaixo. E aí? Tu chega esse ano? You should have got a video of me walking up the normal way. Que é? Gordinho tá foda, foi. Porra. Não faz cardio aí, faz galera? Cardio a importância do cardio aqui, ó. Morrendo, velho. Tá maluco? Não faz nem 2 minutos que a gente tá na trilha, viado. Sim, pá, mano. Último vídeo, hein? Valeu vocês. Valeu vocês que me seguiram. Se eu der uma faca cardíaca, valeu, hip. Já era, mãe. A galera, uma pausinha aqui pra admirar a vista. Eu e o Felipe, a gente vai fazer tipo... Tô com uma GoPro aqui na cabeça que ignora. Mas eu e o Felipe já vai fazer um Q&A. A gente vai responder perguntas que vocês mandaram lá no meu Instagram, na foto que eu postei com ele. E ao mesmo tempo fazer a trilha. Você acha que consegue? Vai dar pra falar? Não consegue, né? Eu tô morrendo já, viu, velho? Vamos tentar, né, mano? Vamos ver, vamos voar. Que é isso, velho? Alguém perguntou quais youtubers que eu mais me inspiro pra gravar e editar meus vídeos. Tem muitos, muitos, muitos. Eu assisto 90% das coisas que eu assisto no YouTube e são canais gringos. Então, pros meus edits, meus canal, tipo edição que eu faço, que vocês gostam muito, eu misturo muito no Max Tuning, que é um canal gringo de fitness. No Christian Guzman também, que é um canal fitness gringo assim. É, me inspiro demais, ele faz muitos anos já, muita gente deve conhecer. Eu também me inspiro bastante no Lucas Lira, para edições tipo de comédia, esse tipo de coisa, do meu canal com a Holly, e no Logan Paul Vlogs também, para edição mais tipo, engraçada. Eu acho que o Logan Paul, tipo, tem muito hate, muita gente que não gosta dele, mas eu pago um pau pro jeito que ele faz o marketing pessoal dele, o jeito que ele edita os vídeos, o jeito que ele grava os vídeos. Ele é um cara muito esperto, como te entreter no dia todo, todo dia. E é isso aí. Perguntaram, eu queria saber o que acontece quando ficamos uma semana sem treino. Como nosso corpo reage à sensação de ter perdido músculo? Se realmente perdemos, me tira essa dúvida, por favor. Então vamos lá. Uma semana sem treinar e a pessoa acha que tá perdendo músculo, é meio que noia, né? É meio demais, que noia, demais. Que é a doença de que todo fisiculturista tem. E esse não é nem um pouco mais extremo. Ainda existe nego que fica sem treinar um dia. É, e já acha que perdeu um treino ou perdeu uma refeição. E já acha que tá 10 kg menor. E não é bem assim que funciona. Isso é muito da cabeça, vai muito da pessoa. E também tem que levar em conta outras coisas, né? A alimentação, não só o treino. Se a pessoa estiver comendo merda, não estiver se alimentando direito, vai perder um peso, vai cair depois de uma semana. Mas são vários fatores que se levam em consideração, não só o treino. Mas isso aí de parecer murcho, é tudo psicológico, entendeu? Se perder vai ser coisa minúscula, coisa imperceptível, mas a galera tem uma paranoia e essa é a doença do bodybuilding, então tira essa nó da cabeça.
É, isso daí eu acho que essa maturidade se consegue com alguns anos de treino, depois de ter feito muita experiência. Mas tipo, galera, de load, às vezes eu mando o cliente meu fazer de load em vez de treinar menos, né, mais leve. É, nem ir na academia, sabe? Vai, passa umas férias, mano, passa 7 dias de férias, não precisa se preocupar com isso, não vai perder músculo. Às vezes você perde um pouco de glicogênio, de volume de glicogênio, esse tipo de coisa. Mas fica tranquilo, tá? Até mesmo isso é comprovado com estudos e tudo mais. E na hora que você voltar, às vezes você volta mais forte, né, mano? Às vezes você volta com um rendimento melhor e tudo mais. Então, é isso aí. Fiquem tranquilos. Tamo junto. Bora continuar. Tu tá achando de morar nesse paraíso, hein, viado? É uma bosta. É uma merda, né, velho? Essa merda, essa água azul do caralho. Tá feio da porra, velho. O cara tá privilegiado. Esse vento vai estragar o áudio, mano. Vai, vai. Essa merda, esse lugar que só venta. E meu drone, dá pra botar no ar? Então, galera, a gente tentamos voar meu drone aqui, mas tá ventando muito, velho. Fiquei com medo de perder o bagulho. Mas tem um mano aí que vai fazer imagem com o drone dele, acho que ele vai me passar. Mas o que, que tu acha? O que, que tu acha mais diferente aqui do Havaí comparado ao resto dos Estados Unidos? Tipo a Flórida e tal. Ah, mano. Você não tá aqui há muito tempo também, né? Sexo selvagem. Você já deu uma pimbada aqui em cima? O bagulho é sarrar aqui, mano. Dá nem uma sarrada e jogar a mina de baixo lá pra caralho. Já matei umas 3 assim. Já. Mas tem muito nego grande aqui no Havaí? Muito bodybuilder? Que na Flórida mano, tem bastante, né, mano? Tem um conhecido, mano. Tarzan? O Tarzan é grande pra caralho. Caralho, você tá muito zoeiro, viado. Eu tô tentando fazer um vídeo na moral aqui, velho. Não, mano. Não dá, velho. Não dá pra gravar vídeo com esse moleque aqui. É um maluco grande. Ele é um fanfarrão, mano. Fala que o Tarzan mora no Havaí, não fala, mano. Não, é na África, caralho. É louco, Tarzan. É sério? É na África, ô. Tarzan é. Porra. Criado pelo chimpanzé. Não, esse é o Mogli, né, mano? Não, o Mogli é do lobo, velho. Do lobo? Porra, tu não teve cultura, hein? Ah, mano. Cultura zero, velho. Pô, cai de cara ali pra eu filmar, pra ficar maneiro o vídeo. Já? Pode ser agora? Agora. Então já filma, que eu vou dar. Mas mete o nariz mesmo, mano. Hã? Mete o nariz mesmo na pedra. Amada, vamos sarrar. Bora sarrar aqui na montanha, mano. You just need to be in the vlogs more. Okay. Hi. Oh no, I missed. No. I missed. Stephanie just fell. Caiu de bunda. I look cute. Put me back in the vlog. Good. My fanny pack. Say something funny. Hola, meninas. Eita porra. Vai, viado, cai hey, logo. You need to be careful holding your camera on this part because now everyone is slipping. I'm good at this. Don't go that way, go this way. Spider-Man. I just... Ew! Ugh. Stupid bug.
Don't be a girly girl. Come on. Be a manly. Hey, if you're gonna fall, raise your hand. Let me know. We got the shot. Kyle! Yes, please. My lover's got humor. He's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped him sooner. Vai, foi. Tava indo, mano. O cara engrenou ali na descida, mano. Todo engolçado. Parecendo um saco de merda bêbado rolando. Eu só vi um mano aqui, velho. O maluco filmando geral do nada, que saco de merda. Que não para, velho. Vai estar lá embaixo, mano. Eu preciso pegar alguma coisa pro Fail Army, mano. Vai ser minha meta de 2018. Vai ter um vídeo no Fail Army. Pro World Star Hip Hop. World Star é foda, mano. Vou fazer um especial Fail Army só desse vídeo aqui. Só da Holly. Vai saco de merda e faz um strike nas minas. Derruba as três. Tá rolando? A menina de rosa lá, mano, descendo de quatro. Eita porra. Quer ver a cabeça rachando, mano. Nem que saindo de ambulância. Preciso de uma thumbnail maneira, não, pô. Não quero editar sangue. Aqui é simples onde a galera cai. Aqui é onde a galera cai? É, mano. Tô sentindo, hein, mano. Tá chegando. Fudeu, fudeu. Vai. Não vai parar, não. Vai, vai. E agora não tem mais, agora não tem mais. Agora é o último. Foi. Isso é uma galinha manca, mano. Isso é uma galinha batendo. Caralho. Agora é sua vez, viado. Falou, falou, falou. Mano, você cai vai ser muito bom, velho. Se você cair vai ser muito maneiro, velho. Eu vou quebrar as costas aqui, velho. Pau não sobe mais. A preocupação do cara, velho. Pau não sobe mais. Meu pai já quer doido. Ah, não sei, mano. Faz, mano. Paralítico. Peru já nem sente mais pressão. O cara tá preocupado com o pau no. Tipo, foda-se o resto. Né? Mandaram uma pergunta que foi: é óleo de coco ou é mineral? Ah, não. Vai. Quebrar as costas do... Caralho, velho. Você é mongo, mano. Faltou o índio tá aqui embaixo, hein, velho. Que isso, mano. De coco. Que isso, na ponta do pé, mano. Pra dar uma pressão pra comida. Não, mas vamos responder a pergunta agora, sério. Mandei. A pergunta é a seguinte. Perguntaram Caio e Felipe. Perguntar mesmo? Perguntaram. O porquê que vocês não têm panturrilha? E aí, o que você fala? Qual é a pergunta de... Qual é a resposta, aliás? O que a gente fala numa situação dessa? Por quê? É a genética que é uma bosta? Também. É pelo fato de a gente ser, tipo, branco urso polar, tá ligado? Urso polar tem panturrilha, mano? Porque vai ver quem chama um familiar, mano, de... Meio do desses ursos belga aí, mano, do Polo Norte, filho. Mano, você tá muito louco, velho. Você tomou alguma coisa, velho. Tá moral. Você tá muito louco, mano. Fala aí. O que tu tá usando aqui no Havaí, velho? Mano, os brownies. É os brownies, velho. Certeza, os malucos vão virar. Urso belga do Polo Norte. Mano, você tá muito doido. Você é tá brisado, velho, na moral. Mano, botaram algum bagulho na minha água, então. Bora jogar alguma coisa na minha água, velho. Nossa, já fui ontem, mano, no Snapchat. Nossa, cara, chorando. Galera que perdeu o Snapchat, velho, pelo amor de Deus. Eu achei que você ia responder a pergunta na moralzona, tá ligado? É, mano. Aí você começou a falar, e eu fiquei tipo... Não, pô, mano. É genética, velho. Genética de maluco branco que nem nós é uma bosta panturrilha. Não, realmente, velho, a genética faz uma puta diferença, tá ligado? Não é que a gente não treina, a gente treina, eu treino quase todo dia. Mas também, tipo, tem inserção da panturrilha que faz uma puta diferença, né? E isso também é parte da genética. É, isso você não consegue mudar, né? Não tô dando desculpa, eu sei que dá pra melhorar a panturrilha, com certeza. Mas quer saber? Foda-se, velho. Não adianta que a gente vai falar aqui, que a gente vai...
ser zoado pro resto da vida, velho. Você pode falar o que você quiser. Aqui é o FD Dog, o bagulho abrindo, mano. Mano, você tá com déficit de atenção, velho? Você viu a placa falando cuidado com o cachorro e o portão abrindo, velho? Ah. Você é louco? Eles começaram a abrir o portão com a placa do cachorro. Você ficou com medo? Você ficou com medo? Tá tendo que correr até o carro daqui, velho. Mano, esse tá o vídeo mais aleatório que eu já gravei na minha vida, velho. Eu na moral, falei pro Felipe, não, vamos gravar um Perguntas e Respostas subindo a trilha, vai ser maneiro, pá. Eu nem sei o que esse vídeo é não, mais. Não, mas a panturrilha, voltando na panturrilha, não tem jeito, velho. Tem maluco que treina, não cresce e tem uns... É, eu conheço o cara que nunca pisou na academia. Nunca pisou na academia. Treina. E tem um tronco de árvore, né? É. Uma melancia do tá. Sim. Não, eu já vi um maluco que você não acredita, mano. Tipo, o jeans dele ficava apertado, assim, quase rasgando, velho. Ah, já vi maluco com a panturrilha maior que o quadríceps, mano. Sim, velho. É coisa de louco, velho. Mas é isso aí. Mas responde então, por que não tem panturrilha? É a genética? Falta de pó de canela, mano. Eu que sou aleatório, né? Mas o bundão, velho, geralmente é crossfit, velho. Tudo que eu falo agora. Mano, tá muito legal isso daqui, velho. Você tá brisadaço, velho. Mano, não, porque a mina passou, a mina passou na bicicleta e, pô, chamou a atenção. O tamanho do quadríceps da mina. Entendeu? Aí você, tipo, você quer virar e dar uma olhada, mas você fica com medo do soco vindo. Então você fica meio cabelo. Aí eu virei, olhei e falei, não, a menina tem um quadríceps legal, um glúteo e tal. Crossfit. Tem que fazer crossfit, mano. É assim que as meninas ficam boladonas, mano, perna e bunda. É aí, assim, dica do Abreu, hein, mulherada. Crossfit. Crossfit, não os malucos. As minas. Machista, irmão. Não, feminista. Crossfit é legal, pô, tal, mas fode as juntas, né, mano? É, né? Ferra com as juntas, você tá tentando puxar só. Não, encontrei meu Tadalafela 2.0, mano. Vai ser minha máquina de view agora. Tadalafela versão turbo, mano. Caralho, velho. Versão bodybuilder. Você é louco. Melhor encerrar, né, galera? Que o negócio aqui tá. Passando dos limites já, velho. Não dá mais, eu tô exausto, eu vou ficar quieto. Eu vou ficar quieto, tô exausto. Mas hoje tem treino ainda. Você não ia ficar quieto não? De ombro? É. Mas não deu toy de hoje. E o que mais que a gente vai fazer hoje? Sei lá, mano. Por fora, mano. Perna? Vocês não treinam a perna? Eu não treino, velho. Eu vim aqui treinar a perna, mano. O cara fica fazendo tudo menos perna. Pra que treinar a perna? É desnecessário, velho. Jogo bola. É. Eu jogo futebol já, futebol. Mano. Desenvolve, pô. Já era. Crossfit, né? É isso aí. É crossfit. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que esse vídeo ficou completamente sem sentido, do meio pro fim. Mas espero que vocês tenham se divertido, dado mais risada aí. E é isso aí. Vou gravar mais muito aqui no Havaí ainda, com ele, outras coisas pro meu canal com a Rola. Então fiquem ligados, tamo junto. Veja o vlog anterior a esse do Havaí também, que tá muito maneiro. É, ele tá lá e, mano, tá engraçado demais. Tem treino, tem motivação, tem tudo. Bateria tá acabando, é isso aí, tamo junto, falou e fui! É, galera, as meninas devem estar putas ali com a gente, que a gente tá com a chave do carro, elas estão na frente. A gente vai andar passando, fingir que nem conhece elas. Vamos falando em português, conversando em português, pra elas não entenderem nada. Vamos. Então. Então, mano. Crossfit é maneiro, né? É, mano. E o urso belga? Bom pra desenvolver a panturrilha, né? É bom, né? Se fazer os... virar pneu. O problema é a nossa genética de urso do polar belga. Do Alasca, belga. Mas como é que o urso polar é belga? Ele é do Polo Norte, que é colado na Bélgica. Então, é o urso polar belga. Mas não tem o Polo Norte na Bélgica? Tem sim, vamos lá. Acho que tem. Tem? Eu já queria agora. Uma população nova de ursos. As minhas estão muito putas com nós, mano. Elas estão putas. Faz U-turn. Que é? Faz o U-turn. Faz U-turn. Hello. Hi, Pepe. No. We were having a conversation. Kyle, I think you have the keys. Are you better than us? Yeah.